coronavírus. Um vírus que veio para alterar a nossa forma de vestir, a nossa forma de... o nosso estilo na rua. Um vírus que veio para balançar o backstage da moda. Vamos falar sobre ele hoje? Bora descomplicar? Coronavírus. Isso já existiu antes? Se a gente voltar atrás, a gente vai chegar na famosa gripe espanhola, que matou em torno de 500 milhões de pessoas, que aconteceu em 1918. E essas fotos que a gente está mostrando para vocês são fotos do mundo inteiro, mas em especial, olha essa aí, de Milão. Milão, onde recentemente, onde hoje em dia, a gente tem visto ser uma capital atacada pela mídia, atacada pelas pessoas com um verdadeiro pavor e assombro, e que, para nossa surpresa, é a capital da moda. E aí eu pergunto para vocês, como é que fica a moda? Por que esse ataque? Como a gente vai ver Milão? E por que toda essa coisa impressionante com a moda? Por que a Lombardia é tão importante? Porque o Vêneto, a outra região que chama Marche, que tem como capital a cidade de Urbino, a Emília-Romagna, por que essas cidades impressionam e causam tanto impacto na moda? Bom, como vocês já sabem, Milão é uma capital industrial. A Lombardia é a região industrial da Itália e é onde a gente tem a capital da moda italiana. A semana da moda italiana acontece em Milão. Além do que, bem perto, na cidade de Como, é a cidade onde a gente tem a maior produção de seda da Itália. No Vêneto, e aí a gente tem a capital Veneza, é onde a gente também vai encontrar algumas empresas de renda. É onde estão grandes fabricantes de calçados e de acessórios, assim como Nelle Marche. Não sei se vocês conhecem aquela famosa marca Tod's, do Diego della Valle, aquele empresário que fez iluminar o Coliseu. Ele mesmo, a empresa dele, é nessa região chamada Marche. Então, se a gente for observar toda essa parte de calçados, de acessórios, de produtos feitos em couro, de concerie, cortumes, né, em italiano, a gente vai ter uma grande concentração desses fabricantes, desses produtores, justamente no Vêneto e na Lombardia. Outro lugar é a Toscana, que ainda não está tão contaminada e, portanto, não é foco desse decreto que visa fazer com que as pessoas fiquem em casa. Por que ficar em casa? Porque, dada o fácil contágio desse vírus, fazendo com que as pessoas fiquem em casa, elimina bastante a chance de contaminação. Até porque na Itália, a UTI tem poucos leitos. Então não teria onde colocar toda essa gente doente. Mas não significa que os italianos estão doentes, não. Eles não estão de braços cruzados. Eles já estão, sim, trabalhando como eles já estavam trabalhando para a próxima coleção. A próxima coleção visa muito a sustentabilidade e já trazia todo um questionamento do que é o luxo hoje em dia, frente a essa problemática que a gente tem de meio ambiente, que busca uma solução sustentável para a gente viver melhor. Eu acho que esse vírus veio, na realidade, para dar uma balançada, fazer com que a gente repense o nosso estilo de vida. E por falar em estilo de vida, a rápida difusão do vírus, né, foi escondido
quando lá atrás foi a vez da gripe espanhola, ao contrário dessa vez, que a difusão midiática em rede social está sendo uma coisa assim traumática para vários habitantes dessas cidades, tanto na China quanto no Japão, que o governo japonês já até está repensando se acontecerão as Olimpíadas ou não. E também, principalmente, na Itália. As pessoas me mandam mensagem, Tetê, a gente não tá doente, tá? Não é como muitas pessoas até me procuram falar, ah, você vive na Itália, você vai pra Itália. Eu vou pra Itália, eu quero muito pra Itália logo. Mas é porque as pessoas que eu conheço, elas estão vivendo em casa, elas estão respeitando a toda essa normativa pública, governamental, de prevenção à doença. E então, falando de prevenção à doença, o uso da máscara. Lá atrás, na tal gripe espanhola, teve o uso da máscara também. Uma máscarazinha simples, que não é o caso agora. Até teve uma... Eu até encarei bem com um olhar assim suspeito, sabe? Eu não gostei do que eu vi. Ter uma máscara da Fendi à venda na Luiza Via Roma, uma máscara de seda que, na real, presta pra nada. Era um lançamento antigo, de moda, pra aquela coisinha assim, pra atender aquele pessoal mais asiático, gosta muito de viajar de máscara para se proteger, o que eu acho mega válido. Mas nesse caso do coronavírus, não adianta você sair com uma mascarina, com uma máscara fashion da Fendi ou da Gucci, tá, gente? O que adianta é a máscara bico de pato. Cheguei em casa, ó a mão, tira a máscara, deixa lá. Não, a máscara também só vai valer por 10 horas, ou seja, uma saída de dia, né? Outra coisa, luva de borracha. Também não tem nada fashion nisso, mas você tem que usar, lembrando que sua mão não é um espanador, então sua mão não tem de ir deslizando pelos balcões, pelas coisas. Você coloca a luva e muito cuidado ao retirar, e né, ai que saco, cheguei em casa, retirei. Acho que já aconteceu com vocês, né? Daquelas pessoas que lhe atendem em consultórios, em laboratório de exame. Pessoa numa frescura, você pega lá, pega seu cartão de crédito, enfia na máquina, passa com a luva. Você fica olhando assim, essa mulher vai contaminar meu cartão de crédito. Por isso, uso álcool gel. Tem cada álcool gel super fofinho. Aliás, se você é dono de marca, por que não? Eu acho que vai ser uma mega tendência você fazer assim uma bolsinha para carregar seu álcool gel, todo fashion, acho bem bacaninha. Ou então usar aqueles, sei lá, umas correntinhas também para colocar do lado de fora da sua bolsa, sempre álcool gel, que devido ao seu percentual, seu percentual de teor de álcool mesmo, como é que chama isso, hein? É o volume, né? É o volume? É. Tanto, você tem álcool 70, você tem álcool... Eu não sei exatamente, quimicamente, como é que diz, mas... A gente descobre, escreve aqui isso, pra vocês. Aí, esse que presta. Importante é isso. Agora, toda essa parafernália chegou em casa, joga fora, de preferência, em outro lixinho que você vai ter em casa. Tem de ser fechado, separadamente, jogado fora. Porque o importante, é que a gente não pode esquecer, é que essas coisas... A gente usa na maior frescura, de repente dá um clique, entra no ambiente doméstico, esquece da vida. Esquece como tira uma luva, a outra já mete a mãozona, tira. Então, muito cuidado com isso. Se você puder sempre ficar com a mão no bolso, o máximo possível. Sabe, tem um ditado em inglês que é keep your hands to your body. Eu costumava falar muito para os meus filhos, que é para você manter suas mãos perto do corpo. E aí sim, tenta evitar tecidos muito fininhos, tipo essas leggings muito fininhas que nem tem bolso. Procura usar, eu acho que é uma coisa que a moda vai
ter que dar essa sacada mesmo de bolso. Outra coisa é não ter tanto contato corpóreo, que isso já é muito bom para evitar várias doenças, por não só esse coronavírus, mas também, se a gente parar para pensar, hepatite passa por líquido corpóreo. Então, se você vai viajar, viajar significa, se você vai pegar um transporte público, usa uma pashmina para te proteger, se você está de manga curta, sabe? Proteja-se, proteja o seu corpo. Eu acho que é para repensar bastante isso. E lembre-se que tudo que é mucosa, então, sair de shortinho e sentar num lugar pode ser complicado. Eu não estou dizendo para você não usar, até porque o desfile da Chanel, parece que ninguém vai trabalhar, né? A não ser de short. Todo mundo vai trabalhar de blazerzinho Chanel comprido e short. Eu não entendi aquele desfile, mas tudo bem. Não vem ao caso, a gente pode comentar. Quer que eu comente o desfile da Chanel? Pede aqui que eu comento. Agora, até me perdi pensando naqueles shortinhos. Mucosa, isso que eu estava pensando, quando eu pensei no shortinho. Os olhos devem estar protegidos. E não é frescura, gente. O vírus do coronavírus entra assim pelos olhos. Então, máscara e óculos. Por causa da contaminação, o óculos também deve ser limpo diariamente. Todas essas doenças, elas são meio caminho andado para prevenção, elas são facilmente não, mas elas são bem prevenidas se você adquirir hábitos de higiene assim, quase histéricos, extremos, muito, muito, muito. Fez qualquer coisa, lava a mão, álcool gel, não aperta a mão de ninguém, não sai por aí dando beijinho, abraço, que é uma coisa muito nossa. Não é se tornar antipático, é simplesmente compreender que isso é momentâneo. Para evitar maçaneta, gente, todo mundo é assim muito enojado com maçaneta, né? Eu também sou, mas isso não quer dizer que você pode se dar o direito de publicamente meter o pé no negócio de descarga dos banheiros públicos, meter o pé nas maçanetas do banheiro público, porque às vezes eu conheço muita gente que mete o pé. E aí, quando eu vou entrar num shopping, no banheiro, eu fico pensando, será que alguém meteu o pé aqui onde eu tô colocando minha mão? Então é muito mais civilizado, é muito mais, é mais bacana com o outro, sabe? Pensa no outro, você pegar um papel, empurra, mas não tinha papel na hora, leva, tem lencinho de papel pra você levar na sua bolsa. Tira. Que besteira, vou gastar dinheiro com isso. Então vai no McDonald's, pega um guaranapo no McDonald's, que é de graça. Empurra a porta do banheiro. Mas não faz essa sacanagem com os outros, que eu acho muito injusto esse negócio de... É porque eu já vi várias pessoas falando, olha, eu ainda consigo. E mete o pé. É muito sacanagem. E com certeza a moda vai ter que se reinventar. Porque eu acho que agora, de repente, a gente notou que a gente tem aquele direito de ter um espaço todo nosso. São questionamentos muito loucos, né, que a natureza nos impõe. Porque a gente estava muito se esbarrando. E, de repente, vem um negócio desse, pá, dá uma cacetada na galera, para pensar que cada um tem direito a ter seu espaço próprio. E eu espero que você consiga seu espaço próprio na moda, descobrindo o seu estilo pessoal. Eu vou ficando por aqui. Deixa seu like. Me pede sobre o que você quer que eu fale. Se isso foi bacana pra você, se não valeu de nada, me conta. Eu quero saber a sua opinião. Um beijo.